Eu trago folha de repolho, de couve-flor, tomate, várias comidas naturais para as galinhas, trago de Ceasa. Elas adoram. Só que eu tô com um probleminha aqui, que eu jogo a ração para tilápia e os patos que estão comendo, ó. Assim que eu jogo, eles vêm, varrem a superfície da água, comendo toda a ração para tilápias. Não sei como é que nós vamos resolver isso não, viu, senhor? Alguém aí sabe? Dá uma ideia aí. Maravilha, né, senhor? E elas gostam mesmo da folha, ó. Cisca o dia inteiro. Na hora que chegar a folha verdinha, vem todas correndo. Glória a Deus, aleluia.